Ô, barulho! Não, que ele tá cansado. Oi, Pavita. Ô, bichão. Tinha catado, mas escapou. Põe aí, Thiago. Não, sorte não, que enroscou. Enroscou. Acho que o peixe escapou. Você soltou a poita? Ah, pega o passagal pra quê? Pega aí então, pega aí. A peixaiama miúda, nós tem uma vara que é pra comparar. Se não der 1,5 metro, nós sorte o bichinho pra eles melhorar. Ai, como é difícil a vida do pescador. De noite ele enrosca boa, pego minha traia e desço pra lagoa. Vou pescar de vara em cima da canoa. Um rádio de pilha é prova e moda boa. Só isso que eu quero, ficar o tempo à toa. Descansar e pescar na beira. Dia desses lá no corvo, ele apinchou a sua tarrafinha. Pegou 5 giripó.